E essa moda, inclusive, Marcos, tem uma explanação muito grande, que essa moda foi feita no dia 6 de maio, foi o dia que a Lívia nasceu, o compositor dessa moda fez ela. Matuto de Deus falou, Cleiton, essa eu fiz e vai ser em homenagem à sua filha. É um catereteio, eu mostrei para o Marco gostou demais e essa está no nosso trabalho. Matuto de Deus. E eu acho que não é só você e o Marco que gostou, não, o Brasil inteiro. O compositor Délio Silva, nosso companheiro. Vamos lá. As tardes quentes de outubro machuca meu coração, mexe com meu sentimento e a minha imaginação. Eu não sei se é nostalgia ou se é mesmo paixão que me enche de alegria ao ver findar mais um dia no meu querido sertão. Os duetos das cigarras faz meu corpo arrepiar, de tantos parecem farra a linda orquestra cantar. Então vai chegando a noite, ofuscando a natureza. Mas se for a lua cheia, São Jorge acende as candeias e aumenta mais a beleza. Escuto de madrugada meu galo índio cantar no curral a bezerrada e as vacas a berrar. Parecem me convidando pro meu leitinho tirar. Não tem ordem avançada, 5 tambores na estrada vem o leiteiro buscar. Lá na minha moradia, que de luxo não tem nada, se Jesus quiser um dia, vou levar a minha amada pra ser minha companheira e a mãe dos filhos meus. É quem vai cuidar de mim até que chegue o fim desse matuto de Deus. As tardes quentes de outubro